está mais do que na hora de mudarmos a lei de cota. A cota que nós temos hoje é de 30%, cota de gênero, para candidaturas. E o que nós queremos é uma cota mais efetiva. E chegamos à conclusão que, independente do sistema eleitoral, se será distritão, se será proporcional, com lista fechada ou lista aberta, o que a gente quer é uma reserva de 30% das cadeiras, para começar e gradativamente chegarmos à equidade. As mulheres sentem e têm hoje uma dificuldade que é, primeiro, é ocupar o espaço que é um Estado machista na política, né? Os homens dominam e têm ainda a predominância. Claro que ninguém quer dividir o poder. Segundo, dificuldade de acesso aos recursos do fundo partidário. E uma das propostas aqui é que, assim como a nominata, 30% também do fundo partidário seja para as mulheres. O projeto ajuda, mas eu acho que a nossa maior missão como deputada e mulher é convencer nossas companheiras de se candidatarem e assumirem mesmo essa responsabilidade. É inadmissível que um país que tenha mais da metade da sua população composta por mulheres, que tem mais da metade do eleitorado composta por mulheres, ter no parlamento somente uma representação de 10%. Essa é a média nacional. Aqui no Senado nós chegamos a 16% nessa legislatura e a Câmara dos Deputados sequer os 10% alcançou.